Antes de venir como el justo juez, vengo como el Rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. O mundo vai desabar no final. 21 de julho de 1943, Jesus diz a Maria Valtorta sobre os fins dos tempos. Já vos disse que o que se diz nos livros antigos tem uma referência no presente. É como se uma série de espelhos se repetisse, levando cada vez mais longe um espetáculo visto antes. O mundo se repete em seus erros e em seus arrependimentos, porém, com esta diferença: que os erros se aperfeiçoaram cada vez mais com a evolução da raça em direção à chamada civilização. Enquanto os arrependimentos se tornaram cada vez mais embrionários. Por quê? Porque com a passagem do mundo da infância para a maioridade, a malícia e o orgulho do mundo cresceram. Agora, você está no auge da era do mundo e também atingiu o auge da malícia e do orgulho. Não pense, no entanto, que você ainda tem tanto para viver quanto viveu. Você está no seu auge. E isso deveria dizer: você tem tanto para viver, mas não será. O caminho descendente do mundo em direção ao fim não será tão longo quanto o ascendente. Será uma corrida até o fim. Vai ser rápido, né? Então, por isso que está girando muito rápido o tempo. Malícia e orgulho fazem você cair. Dois pesos que te arrastam para o abismo do fim, para o terrível julgamento. O orgulho e a malícia, além de arrastar o ser humano para a parábola descendente, embotam o seu espírito a ponto de torná-lo cada vez mais incapaz de parar com sincero arrependimento a descida. Mas se você procede assim, de costas para o bem, de cabeça, né, em direção ao mal, eu, o Eterno, permaneço firme em minha medida exata do bem e do mal. Desde o dia que houve a luz e com ela o mundo começou, é estabelecido pela mente que não erra, que é bem e que é mal. O que é o mal, né? Uma mente que sabe o que é bem e o que é mal, a exata medida do que é bem e do que é o mal. E a força humana, a pequena força humana, não pode mover e desmoronar esse código eterno, escrito pelo dedo de Deus em páginas intocáveis que não são desta terra. Então Deus, ele sabe exatamente a medida exata do que é o bem e do mal, e ele não sai disso, né? Ele não se muda, a palavra dele não se altera. A gente pode achar que Deus se altera de acordo com a nossa cabeça, mas não altera. O que é errado é errado. O adultério, por exemplo, né? O homossexualismo, por exemplo, o homossexual, né, sei lá o nome, essas coisas de pecados, morte, assassinato, não mudou nada. Deus é muito claro, né, nas suas medidas, né, da idolatria e tudo mais. Então, ele é muito exato nas medidas que ele determinou, que ele já está determinado na sua mente eterna. E o que ele revelou na sua palavra é o que precisa ser seguida a risca, né? Não podemos pensar que ele muda a palavra dele, né, de acordo com a opinião e o estado do homem, né? Não. Não é uma opinião, é o que está escrito na palavra de Deus, nua e crua, que é a medida exata que a gente tem que, né, seguir. E força humana nenhuma, nenhuma força humana, né,
pode mover e desmoronar o código eterno escrito na palavra de Deus, pelo dedo de Deus, mandamentos de Deus em páginas intocáveis que não são desta terra. Então é isso que ele quer dizer. A única mudança desde o instante em que minha vontade criou o mundo e o homem está nisto. Que primeiro vocês tiveram que se posicionar e guiar-se nas tábuas da lei e na palavra dos profetas no Antigo Testamento. Depois tiveste a mim, o Verbo Redentor, para explicar a lei, para dar o meu ensinamento, o meu sangue para te trazer com a minha vinda o Espírito Santo, que deixa a graça em vocês, que não deixa sombras, que sustenta vocês e que convence do mal e do bem. Convence do que é real, né, o mal, e convence você do que é o bem. Para te dar o meu ensinamento, o meu sangue, para te trazer com a minha vida o Espírito que não deixa sombras, para te sustentar, então, né, para te levar à santificação, né, ao estado de capacitação para a santidade. Ao longo dos séculos, com os sacramentos, né, e os sinais da igreja, deixado na igreja, a palavra de Deus. Mas o que você fez com minha vinda? Um novo peso de faltas pelas quais você terá que responder. Só um pouco. Queremos olhar juntos para as páginas antigas em que estão as explicações do tempo atual? Você o sentiu como um aguilhão, mas vou te mostrar melhor. O que é prometido aos que guardam a lei? Prosperidade, abundância, paz, poder, descendência saudável e abundante. Triunfar sobre os inimigos, pois o Senhor estaria no fio da espada de seus servos, contra aqueles que gostariam de levantar a mão contra os filhos do Altíssimo. O que é ameaçado para aqueles que a transgridem? Fome, guerras, derrotas, pragas, abandono por Deus. Opressão dos inimigos, pelos quais os já filhos do Altíssimo se tornarão como rebanhos perseguidos e assustados destinados à matança. Você reclama da hora em que vive hoje, mas você acha injusto? O rigor dele parece mais duro para você hoje? Não, é justo e menos duro do que você merece. Eu te salvei e salvei de 1000 maneiras. Eu te perdoei e perdoei de 7000 crimes. Eu vim com o propósito de lhes dar vida e luz. Eu, luz do mundo, entrei em suas trevas para trazer-lhe a palavra e a luz. Não falei mais entre os redemoinhos e o fogo pela boca dos profetas, não. Eu vim, eu pessoalmente, parti convosco o meu pão, parti convosco a minha cama, suei convosco no trabalho, consumi-me na evangelização, morri por vocês. Com a minha palavra dissipei todas as dúvidas sobre a lei, dissipei com a minha ressurreição todas as dúvidas sobre a minha natureza. Deixei-te a mim mesmo para que fosse o teu alimento espiritual na Eucaristia, capaz de te dar a vida e tu me dar a morte. Eu te dei a palavra e o amor e o sangue de Deus, e você fechou seus ouvidos para mim, para minha palavra. Sua alma para o amor, fechou sua alma para o verdadeiro amor, e você blasfemou contra meu sangue. Para o antigo tabernáculo, onde eles estavam, duas tábuas de pedra escritas pelo dedo de um profeta e um pequeno maná, substituído o novo tabernáculo no qual está o verdadeiro pão descido do céu e do meu coração onde está escrito o pacto de amor que você, não eu, quebrou. Você quebrou. Você não pode mais dizer, não sabemos como é Deus. Eu vim, me transformei em carne. Porque você tinha uma carne para amar, não suficiente para o seu peso amar um espírito. Então agora você tem uma carne para amar. Olha só. Nós iremos? E o que você fez? O que você tem feito cada vez mais, mesmo depois da minha imagem estar, né, impressa para você me amar? Você vira as costas para Deus em seu altar, em sua pessoa. Você não quer Deus, o Deus unitrino, o Deus verdadeiro. Você queria deuses, e seus deuses atuais são mais abomináveis que os deuses antigos e os fetiches dos idólatras antigos. Sim, dos fetiches dos idólatras. O respeito pela imagem de Deus ainda se esconde neles. Assim, com sua mentalidade e ignorância, sabem como concebê-lo. E em verdade vos digo que os idólatras naturais serão julgados muito menos severamente do que vocês, idólatras da malícia. Benditos a pior idolatria, que é a auto-idolatria. Sim, você criou deuses de carne, e carne corrompida. Diante deles, você foi capaz de louvar e curvar sua cabeça e as costas, que você não foi capaz de se curvar diante de Deus. Você despreza, nega, zomba, quebra a minha lei. Mas vocês aceitaram
aceitam e obedecem como escravos e como animais domados pelo domador a lei mentirosa que os pobres lhe dão, ainda mais extraviado do que vocês e cujo destino é tal que faz todo o céu tremer de horror. Né? Leis horríveis que nós estamos vendo hoje. Idólatras, idólatras. Hoje é a lei para poder fazer a pessoa reinar, né? E ela, o aborto para a pessoa poder abortar e viver à vontade sem ter um filho para carregar, né? É o auto-idolatria. Leis horríveis, nojentas. Nós somos piores do que antes. Com certeza, idólatras, idólatras, pagãos, vendidos à carne, vendidos ao dinheiro, ao poder, à liberdade de não ter um filho, né, para criar. Vendidos a Satanás. Né, ofertam filhos a ele, que é o mestre desses três reinos nefastos de carne, dinheiro e poder. Mas na verdade, o que estão sendo ofertados não é os filhos, né? Porque são inocentes e vão para o céu. Mas o que está sendo ofertado é o próprio ventre da pessoa que ficou vazio para colocar Satanás no lugar do filho, né? Porque quando a pessoa aborta, ela coloca dentro do espaço vazio onde o filho estava, Satanás para poder ser gerado ali dentro. É bem isso que acontece quando a pessoa escolhe abortar um bebê. Mas por quê? Porque, meu povo, você deixou o reino que eu lhe dei. Porque você fugiu do seu rei de perfeição e do amor e preferiu as cadeias e a barbárie do reino de Satanás e do príncipe do mal e da morte. É assim que você recompensa o Altíssimo, que é seu Pai Salvador. E você está surpreso se o fogo brotar da terra e o fogo chover do céu para incinerar a raça arrogante e traidora que negou a Deus e acolheu Satanás e seus ministros? Não, que Satanás não precisa trabalhar, labutar para engolir você. Eu tenho que trabalhar duro para tentar atraí-lo novamente a mim. Pois se você negou sua origem, lembro que sou Pai e Salvador para você, até a última hora, quando vocês estarão reunidos para a seleção inexorável. Não rejeito os meus infelizes filhos e tendo salvá-los novamente. Glória a Deus. Isto é um castigo não... Este castigo não é merecido por vocês, está certo. É sério, porque seus pecados são muito sérios, mas não é. Não é dado para o mal por um Deus que é todo bondade. O castigo é para o seu bem, isso que ele está falando. Seu Deus se daria para poupá-lo se soubesse que isso beneficiaria você. Mas ele deve se deixar punir por suas loucuras, por seus mercadores com a besta. Né? Os seus mercados com a besta. Então ele precisa castigar. O único jeito de fazer é castigar para ver se nós, tem alguns de nós ainda... Né? É o jeito, ele vê no futuro e ele vê que a única coisa que ele pode fazer é castigo, para ver se sai alguma coisa ainda, né? Se consegue libertar você, né? Nós, 1.010.000 se perderão em todos os cantos da terra. 1.010.000 pessoas se perderão em todos os cantos da terra, mas alguém ouvirá. Na agonia que te sufoca, ressoar a voz de Deus e levantará o rosto para a luz das trevas. Aquele que voltar justificará o flagelo, né, os castigos. Pois saibam e pense que obrigação tem de mantê-lo a preço. O preço e o valor de uma alma é tal que os tesouros da terra não são suficientes para comprá-la. O sangue de Deus é necessário, o meu. Tá vendo? Continuar aqui. Quando chegar a hora, muitas estrelas serão esmagadas pelas bobinas de Lúcifer, que para vencer precisa diminuir as luzes das almas. 23 de julho de 1943. Isso pode acontecer porque não só os leigos, mas também os eclesiásticos perderam e perdem cada vez mais firmeza da fé, caridade, força, pureza, desapego das seduções do mundo, necessários para permanecer na órbita da luz de Deus. Quem são as estrelas de que estou falando? Eles são os que definem sal da terra e luz do mundo, os meus ministros, padres. O estudo da malícia aguda de Satanás é distinguir, sobrepujando-os esses luminares, que são luzes refletindo minha luz para as multidões. Se com tanta luz que a igreja sacerdotal ainda emana, as almas afundam cada vez mais nas trevas. É intuitivo que a escuridão esmagará as multidões quando muitas estrelas se apagarem no meu céu, padres forem apagados. Satanás sabe disso e semeia suas sementes para preparar a fraqueza do sacerdócio, a fim de poder sobrepujá-lo facilmente em pecados, não tanto de sentido quanto de pensamento.
No caos mental será fácil para ele causar o caos espiritual. No caos espiritual, os fracos, diante das torrentes das perseguições, cometerão o pecado da covardia, negando a fé. Então tem padres que estão se suicidando. Semana passada teve um padre que se suicidou. A igreja não morrerá, porque eu estarei com ela, mas ela experimentará horas de escuridão e horror semelhantes às da minha paixão, multiplicadas ao longo do tempo, porque é assim que deve ser. Deve ser que a igreja sofre tanto quanto o seu Criador sofreu antes de morrer para ressuscitar em forma eterna. Deve ser que a igreja sofra muito mais, porque a igreja não é, em seus membros, perfeita como o seu Criador. E se eu sofro por horas, ela deve sofrer por semanas e semanas de horas. Como ela surgiu perseguida e nutrida pelo poder sobrenatural nos primeiros dias e em seus melhores filhos, assim também será quando chegar os últimos tempos, em que existirá, subsistirá, resistirá a maré satânica e as batalhas do anticristo com seus melhores filhos. Seleção dolorosa, mas justa. É lógico que em um mundo em que tantas luzes espirituais estarão mortas, o reinado curto, mas tremendo, deve ser claramente estabelecido do anticristo, gerado por Satanás, assim como Cristo foi gerado pelo Pai. Cristo, filho do Pai, gerado pelo amor com pureza. Anticristo, filho de Satanás, gerado pelo ódio com tripla impureza. Bieca. Como azeitonas entre os mós do moinho, os filhos de Cristo serão perseguidos, espremidos, esmagados pela besta voraz. Mas não será engolido, pois o sangue não permitirá que eles sejam corrompidos em espírito. Como os primeiros, os segundos serão cortados como punhados de orelhas, em extrema perseguição, e a terra beberá seu sangue. Mas bem-aventurados para sempre por sua perseverança são aqueles que morrem fiéis ao Senhor. Então as pessoas vão morrer, não adianta. Nós seremos azeitonas esmagadas mesmo na perseguição. Muitos vão morrer, mas não serão corrompidos no espírito, né? Mas vão ser mortos, vão ser machucados, feridos. Ela me dissera que para entender João era preciso ler suas epístolas e o Apocalipse. Peguei a Bíblia, né? Ela que tá falando agora, a mística. Abriu a casa onde estão os escritos do João. Abriu para mim o capítulo 12. O mestre me explica assim. Percebo que dias atrás Jesus tinha uma frase semelhante ao comentário sobre a maternidade espiritual de Maria que queremos ver ofuscada na mulher vestida de sol. Mas hoje Jesus não fala de Maria, ele fala da condição da igreja militante nos últimos tempos. Lerei com atenção o Apocalipse, esperando em Jesus que haja luz para que eu entenda. Então ela está precisando entender sobre o Apocalipse 12, que é a mulher vestida de sol, né? Já vos disse que todo o mal que vos oprime agora é fruto do abandono da minha lei por parte dos indivíduos e da sociedade. A falta, né, o abandono da palavra de Deus. A falta de fé, a falta de caridade, a falta de esperança, a falta de todas as virtudes tem apenas uma origem. A deserção da minha milícia, da milícia cristã, né, de estudar a palavra de Deus e colocar em prática. Como de um estoque de raízes venenosas no lugar de minhas virtudes, tendências, vícios, paixões piores que humanas, demoníacas, a planta da vida cristã morreu em quase todos os corações, em muitos cresce com dificuldade, em poucos ainda floresce, nutrida pelo suco da vida, adornada com folhagem robusta. Nem há qualquer esperança de que as coisas vão mudar. De fato, elas sempre se voltarão para o pior. Porque como uma floresta invadida por plantas parasitas e insetos nocivos é cada vez mais despojada de folhas e frutos e acaba morrendo, o mesmo acontece com a sociedade atual. Cada vez mais queimada, sufocada, corroída por mil tendências, né? Tendências horríveis, viciosas e de mil pecados, ideologias. Os principais são ódio, luxúria, bullying, fraude. A primeira, a negação de Deus. Doutrinas contrárias às minhas, auto-adoração exagerada, egoísmo e outros. Minha palavra não pode descer nesses corações. Semente e água da vida, da verdadeira vida nas almas. Eles estão muito distraídos com outras coisas. A maioria dos cristãos rejeita Cristo, porque no lugar de Cristo colocam a si mesmos ou poder, dinheiro e carne. Verdade, tem gente que está colocando até a palavra de Deus para ser vendida em cursos. E estão adorando isso, não a Jesus de verdade. Os menos carentes são sempre carentes, pois não têm verdadeira misericórdia para com o próximo. Quem é que não xinga? Não xinga hoje em dia? Não. Mas não xingue, filha, eu te amo, que eu amo.
Não xingue, filha que eu amo. Deixe para o seu Deus punir, né? Não se vingue das pessoas, não fique bravo, né? Tipo assim, deixa que eu vá punir essas pessoas. Ame, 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 né? Você ama e tem misericórdia para com todos, mesmo os primeiros que são culpados. Eles são miseráveis. Eles arruinaram todo o bem que tinham ao escolher o mal de Satanás. Tenha dó deles. Eles trocaram uma eternidade de glória por uma hora somente de glória terrena. Eles venderam suas almas a Satanás por 30 moedas de prata, credo. Eles são Judas de suas almas. Eles me deixam indignado e com pena. Sim, até piedade, porque eu sou Deus da misericórdia e tenho piedade dos meus filhos tadinhos, desgarrados. Ajude-me a salvá-los da culpa final. Como eu gostaria de poder perdoá-los. Você, filha que eu amo, perdoa. Do seu coração que me possui e minha palavra não vem além das palavras de paz e perdão. Eu sei que é difícil para a sua humanidade, mas acima dele está o Espírito, e o Espírito é o reino do Senhor. Agora, como você pode ter o Senhor em você, se o seu Espírito não tem as mesmas paixões que o seu rei, quer perdoar? Misericórdia. E minhas paixões, como minhas palavras, são santas, misericordiosas, boas. Todos eles têm o selo do amor verdadeiro, que nunca é tanto amor como quando você se sacrifica por seus irmãos e irmãs e os perdoa. Glória a Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Deixe para mim julgá-los, punir e recompensar. Apenas tente por si mesmo merecer meu prêmio e seja consistente e honesta. É inconsistência, desonestidade, covardia enfurecer-se contra o derrotado, tadinho deles. Qualquer que seja a sua derrota, seja ela tão punitiva ou dolorosa como resultado de circunstâncias imerecidas. É incoerência, porque não vai para o homem, mas para a ação do homem. Uma ação, repito, que você teria aprovado, mesmo que não seja boa, se lhe tivesse dado lucro. É pela mesma razão, desonestidade, todos lembrem-se. Vocês têm sua parcela de culpa na hora presente. Quem tem menos do que todos, visto que não cometeu o pecado de adorar um homem e não seguiu contra a lei? Tenho de não ter orado por ele de manhã e à noite. Os grandes precisam das orações dos pequenos para permanecerem grandes no bem. Nossa Senhora, Jesus acaba com nós mesmo, né? Enfim, é covardia porque enfurecer-se contra aqueles que não são mais poderosos, mas os mais infelizes de todos, os pecadores, odiados pelo mundo, atingidos por Deus, é a mesma falta daqueles que oprimem os fracos. Nossa! Que palavra forte! Essas coisas inconcebíveis para a massa são sempre o suco da minha lei. E que a minha lei seja seguida superficialmente, não substancialmente, o fato da forma como as massas se voltam contra aqueles que não lhe deram o que o seu egoísmo esperava. Isso aqui é muito, muito importante meditar, gente. Nossa, a gente tem que pensar nisso bastante. Meu Deus, tem que meditar isso muito bem. Muito bem. Olha lá. Nossa, que coisa linda. Não gosto daqueles que xingam até a morte depois de gritar Hosana. Tá vendo? Meu Deus do céu. Se aqueles a quem se lança o grito de condenação lhe tivessem dado essa presa e esse bem-estar injustamente roubado, que eu não poderia permitir que eles lhe dessem, para não levar você e eles a uma perfeição de orgulho, você aclamaria eles, você não pensaria que outros sofreriam em seu lugar e que eles são como você, meus filhos. Então, Jesus não quer que a gente julgue as pessoas, tá vendo? Que a gente tem que ser misericordioso. Ajude-me a salvá-los. Ajude-me a salvá-los. Gente, é muito grande esse. Nossa, que meditação tem que fazer isso aqui. Isso aqui tem que ser meditado. Muito meditado. Nossa, muito poderoso. Meu Deus, obrigado, Senhor, por essa palavra linda. Nos ajude a amar as pessoas, Senhor. Nos ajude a amar. E não, né, fazer mais, tipo, colocar mais peso, né, nas costas delas, né? Colocar mais peso nas costas delas só vai piorar. Se elas e são atos que eles estão fazendo, né? São atos de pecado. Não quer dizer que eles são totalmente pecado. A gente tem que ter misericórdia, tadinhos. Tem que ter misericórdia, ajudar a salvar, rezar para que eles sejam bons, né? Ajuda nós, Senhor, na divina vontade, a fazer os seus atos como o Senhor deseja. Nós te amamos, Senhor. Nós te adoramos e queremos fazer a tua vontade. Amém, Fiat. Deus abençoe a todos.